Muito bem, queridos, eu quero convidá-los a voltarmos ao livro de Juízes. Nós temos meditado durante o mês de agosto neste livro e hoje eu quero encerrar a primeira parte de uma série de estudos falando sobre missão. E esse mês nós decidimos pensar sobre o tema Eu Tenho Uma Missão, sobre a nossa missão individual, particular, mas a missão como filhos do Deus Altíssimo, como servos de Deus, que Ele confiou para que estivéssemos vivendo neste mundo. Cada um de nós tem uma missão dada por Deus. A sua vida não é obra do acaso. Você não é simplesmente a convergência de situações ou circunstâncias. Você veio a este mundo porque Deus assim o quis e o preparou para que você exercesse e vivesse uma missão única, específica, singular, sua, para que você possa viver isso plenamente. E nós estamos pensando sobre esse tema de vivermos a nossa missão de forma particular. E hoje pela manhã iniciamos um estudo no livro de Juízes, no capítulo 11, sobre a vida de Jefté. E o tema que nós gostaríamos de lidar fala acerca daquilo que é a necessidade daqueles que estarão vivendo a missão de terem a oportunidade de fazê-lo a partir daquilo que é uma vida restaurada, uma vida sã, vidas que foram tocadas pelo Senhor, transformadas pelo Senhor. Eu acredito que o desejo de Deus não é destruir a nossa vida enquanto cumprimos a missão, mas o desejo de Deus é crescermos, tratarmos, cuidarmos enquanto vivemos a missão. Por isso eu quero hoje falar a partir de Gideão acerca de algumas das questões que devem existir naqueles que querem cumprir a missão que Deus lhes confia. Então vamos ler os versos de 1 a 11 do capítulo 11 de Juízes. Se você tem Bíblia, tenho insistido com você, não deixe de abrir a sua Bíblia. Se você não tem, não há problema, você pode acompanhar a projeção e assim também participar daquilo que é a mensagem, o estudo da palavra de Deus. Fala-nos o seguinte, a palavra do Senhor. Jefté o Gileadita era um guerreiro valente. Sua mãe era uma prostituta, seu pai chamava-se Gileade. A mulher de Gileade também lhe deu filhos, que quando já estavam grandes, expulsaram Jefté, dizendo: você não vai receber nenhuma herança de nossa família, pois é filho de outra mulher. E então Jefté fugiu dos seus irmãos e se estabeleceu em Tobi. Ali, um bando de vadios uniu-se a ele e o seguia. Algum tempo depois, quando os amonitas entraram em guerra contra Israel, os líderes de Gileade foram buscar Jefté em Tobi. Venha, disseram, seja nosso comandante para que possamos combater os amonitas. Disse-lhes Jefté: vocês não me odiavam e não me expulsaram da casa de meu pai? Por que me procuram agora quando estão em dificuldades? Apesar disso, agora estamos apelando para você, responderam os líderes de Gileade. Venha conosco combater os amonitas e você será o chefe de todos os que vivem em Gileade. Jefté respondeu: se vocês me levarem de volta para combater os amonitas e o Senhor os entregar a mim, serei o chefe de vocês. Os líderes de Gileade responderam: o Senhor é nossa testemunha, faremos conforme você diz. Assim Jefté foi com os líderes de Gileade, e o povo o fez chefe e comandante sobre todos. E ele repetiu perante o Senhor em Mispá todas as palavras que tinha dito. Que o Senhor mais uma vez faça-nos compreendedores da sua palavra. Amém. Eu quero iniciar a nossa reflexão
Falando acerca da experiência de um professor, que foi o primeiro a ministrar aula agora no doutorado, ele mora na Pensilvânia, onde fica a universidade, e ele foi o professor que nos deu o primeiro módulo. E além de ser um homem extremamente culto, ele também é um servo de Deus extremamente piedoso. E em um dos momentos que conversávamos e falávamos acerca daquilo que acontece com alguns dos servos de Deus que ficam pelo meio do caminho na jornada do ministério, ele contou a história de um homem chamado Leonard Holt. Esse homem, ele era funcionário de uma fábrica de celulose na Pensilvânia, próximo ali aonde ele mora, o professor. E ele já por 19 anos estava trabalhando naquela fábrica. E além disso, ele era tido como um homem exemplar, um cidadão excelente. Ele era líder do corpo de escoteiros da cidade. Ele era um dos bombeiros, chamado bombeiros civis, que nos momentos, nos dias de folga, se prontificava a trabalhar como bombeiro civil ali, ajudando aqueles que precisavam de socorro. Além disso, ele era um membro ativo da comunidade e também da igreja. E ele então fazia um trajeto de aproximadamente 30 quilômetros entre o lugar onde ele morava e a sua casa todos os dias. E durante 19 anos ele fazia isso continuamente. Só que um dia, aquele homem foi para a fábrica, entrou na fábrica e ele carregava no bolso duas pistolas semiautomáticas e ele desferiu aproximadamente 30 tiros nos seus colegas e companheiros de longa data do trabalho, matando vários deles. E foi uma tragédia, uma cidade pequena, é uma cidade pequena, e aquilo tornou-se um acontecimento de grandes proporções. Toda a cidade ficou traumatizada, ninguém conseguia entender como um homem que tinha por todos o respeito, a admiração, alguém que convivia no meio de nós, como o tio Leonardo, então como aquele homem seria capaz de fazer algo daquele jeito? O que aconteceu com ele? E a grande pergunta que se fazia, que demônio tomou conta da vida daquele homem? Porque para fazer algo tão terrível, não teria outra explicação a não ser uma obra do inferno. Algo vindo do diabo. Porque não havia como se entender algo daquele modo, como compreender a atitude de alguém que vivia aquela realidade e tão diferente da atitude que ele tomou naquele dia. E depois de muitas perguntas e questionamentos, chegou-se à conclusão que aquilo que havia tomado conta daquele homem era a rejeição. Ele vinha acumulando uma série de episódios durante a vida de rejeição. Ele foi rejeitado pelos seus pais biológicos. Passou grande parte da sua vida vivendo em situações, ou em orfanatos, ou em casas que ele tinha que ser cuidado por outros. Mesmo assim, lutou com muita dificuldade para conseguir chegar a algum lugar. Mas aí ele entrou naquela fábrica, durante 19 anos, ele viu vários dos seus colegas sendo promovidos, galgando postos maiores, vencendo, sendo reconhecidos. Depois eles começaram a perceber que naquele movimento de carona solidária, ele era o único que não conseguia se encaixar em nenhuma delas.
Não se sabe porquê, mas ele não era benquisto por aqueles que com ele trabalhavam. Mesmo com todo o seu empenho, dedicação, todo o seu altruísmo em servir, em ajudar, em acompanhar as pessoas, ele foi alguém que viveu a dor da rejeição. Eu quero voltar a esse tema agora à noite, que falamos hoje pela manhã. Se existe algo que destrói a vida humana, traz consequências terríveis à nossa existência, é a rejeição. E é impressionante que por mais que a gente não queira, e por mais que a gente faça, por maiores que sejam os nossos esforços e tentar evitar lidar com isso, ela sempre nos atingirá. Não há ninguém, absolutamente ninguém, que não tenha passado por uma situação de rejeição. E essa realidade, ela é tão forte na vida humana que ela é retratada de muitas maneiras na Bíblia. Quando a gente começa a olhar a palavra de Deus, hoje pela manhã eu citei Caim, que quando ofereceu a sua oferta, o Senhor não respondeu ou não aceitou. Caim se sentiu rejeitado. E naquele momento de rejeição surgiu o ódio capaz de fazê-lo cometer um homicídio contra seu irmão. A rejeição, ela traz as piores, ou os piores sentimentos que podem acontecer no coração humano. Quando a gente olha para a história da palavra de Deus, a gente vai perceber, por exemplo, o caso de Jacó e Esaú. Houve rejeição na vida de ambos. Cada um dos pais rejeitou um dos filhos. E aquilo trouxe dor e sofrimento a eles e uma divisão por décadas entre os irmãos e muita raiva e muito ódio por muito tempo. Jacó, dos seus filhos, ele conseguiu criar entre eles um sentimento de rejeição a José. Ele foi rejeitado pelos seus irmãos, ele foi lançado fora da família de forma extremamente cruel. Seus irmãos o venderam, ainda disseram ao seu pai que ele havia morrido. E o desejo deles era matar o seu irmão. O sentimento de rejeição que tomava conta dos irmãos de José, porque o pai amava mais a José, era algo tão terrível que eles foram capazes de atentar contra a vida do próprio irmão. Davi experimentou isso na sua vida quando foi rejeitado pelos seus irmãos. Ele não cuidava das ovelhas simplesmente porque era algo que ele poderia fazer, ou só aquilo que ele poderia fazer. Era uma forma de rejeitar o trabalho de cuidado com as ovelhas. Era o trabalho mais humilde dentro de uma família. Sinal de que ele foi rejeitado. E quando a gente chega a Jesus, a gente vê uma coisa impressionante, porque Jesus, 600 anos antes da sua vinda a este mundo, a Bíblia diz que ele seria rejeitado. Quando a gente chega em Isaías 53, verso 3, nós encontramos o seguinte: foi desprezado e rejeitado pelos homens, um homem de dores e experimentado no sofrimento, como alguém de que os homens escondem o rosto, foi desprezado e nós não o tínhamos em estima. Ele foi rejeitado, ele foi desprezado. Isaías dizia muito antes, 600 anos antes, olha, Jesus será rejeitado pelos homens. E nós vivemos um tempo onde essa rejeição continua. Quando ele veio, João vai dizer lá no verso 11, no primeiro capítulo, veio para o que era seu. Ele veio para o seu povo, mas os seus não o receberam. Ou seja, a rejeição é mais real na nossa vida do que podemos imaginar ou até mesmo desejar. Por mais que a gente lute contra essa possibilidade, nós vamos enfrentá-la de alguma forma.
e a vida não nos livrará disso. Tenho certeza absoluta que não há ninguém neste auditório e nenhum daqueles que nos assistem que não passaram por uma realidade de rejeição. Seja ela visível, seja ela invisível, mas de alguma maneira você foi rejeitado. Aqueles que rejeitaram e disseram a você isso, falaram para você, ou aqueles que simplesmente ignoraram a sua presença ou a sua existência. De alguma forma a rejeição alcançou a sua vida. E diante disso ela nos deixa algumas das consequências mais terríveis, porque a gente tenta suprir aquilo que a rejeição nos causou por atitudes normalmente destrutivas. O que é que acontece aqui com Jefté? O texto vai dizer que depois que os seus irmãos o expulsaram, ele foi para Tobi e ali se juntou a um grupo de pessoas que a Bíblia chama de vadios. Outros dizem, outras versões tratam de pessoas sem consideração. Algumas versões dizem que eram fugitivos à lei, que fugiam para esse principado chamado Tobi, para ali viverem. Ou seja, pessoas que não conseguiram se adequar à sua realidade, à sua sociedade, à sua família, seguiam para aquele lugar. E ali ele encontrou um grupo de pessoas que poderiam viver ou conviver, porque eles sentiam a mesma dor. Eles foram rejeitados, eles sentiam a mesma mágoa, eles carregavam consigo a mesma amargura, eles foram lançados fora pela vida ou por atitude de alguém. E aí, diante disso, diante desta realidade, ele começou a viver alguma coisa que tentava cobrir ou suprir aquilo que a rejeição lhe trouxe. Ele queria mostrar que tinha valor. E aí ele começou então a viver com esse grupo de inválidos ou pessoas sem dignidade ou bandidos ou uma gangue. E eles começaram a roubar, a destruir casas, a se impor. E aí o que ele fazia? Ele tentava suprir aquilo que era rejeição, impondo medo às pessoas. Uma das marcas das pessoas que sofreram a rejeição é o autoritarismo. Gente que tenta mandar demais, tenta esconder a dor da rejeição. Usam de uma autoridade que tenta negar aquilo que é a verdade do seu coração. Eles acham que mandando nos outros, ele vai pelo menos ter do outro aquilo que é o medo, quem sabe o respeito. Algumas vezes a rejeição ela leva as pessoas a entenderem que elas podem atrair os outros por coisas que não edificam, que não ajudam na sua autoestima. Aquelas pessoas que acham que a partir da sedução elas podem atrair as pessoas para si. O que elas estão fazendo não é simplesmente mostrando-se ao outro, elas estão tentando convencer os outros de que ela não foi rejeitada, mas ao contrário, que ela é admirada. E aí usa-se roupa escandalosa, tenta se vestir de forma imprópria, porque acredita que agindo assim vai chamar a atenção do outro. Mas o que está se fazendo é tentando encobrir aquilo que é a rejeição que domina o coração. Gente que acha que a marca da roupa, que o lugar onde vive, que é o tipo de casa que tem, vai tirar dele aquilo que é a rejeição. Há um estudo muito interessante dizendo que os negros americanos, eles são os maiores consumidores de carro de luxo nos Estados Unidos. As marcas mais caras são compradas por eles.
E esse estudo vai mostrar que a forma de se impor diante da sociedade como valor de vida. Muitas vezes, nós queremos suprir a nossa rejeição com situações e coisas que não podem jamais definir o valor que nós temos. A grande lição de Jefté para nós é de que o nosso valor não está aonde moramos, não está na vida que levamos, na formação que temos, no dinheiro que possuímos, com as coisas que nós compramos, ou com aquilo que as pessoas nos dizem. O nosso valor, ele não foi estipulado, estimado pelas circunstâncias ou pela realidade do mundo que nos cerca. O nosso valor foi dado por Deus. O valor do ser humano foi dado por Deus na criação. Ele o fez à sua imagem e semelhança. As outras coisas ele criou pelo poder da palavra. O homem ele fez com as suas próprias mãos. Nós somos a coroa da criação de Deus. Então não é ninguém que vai dizer o seu valor. E não há ninguém que possa tirar de valor o valor que você possui. Mas a gente precisa entender como a gente lida com isso. Se não podemos nos livrar dessa realidade, como a gente enfrenta ela? Como a gente enfrenta aquilo que é a dor da rejeição? Ou melhor, como Jefté enfrentou esse sentimento que dominava o coração dele? Eu gostaria de destacar algumas coisas. Em primeiro lugar, Jefté entende que a melhor maneira de tratar aquele coração ferido era tendo uma vida de oração. E aí eu quero que você olhe o verso 11. Olha o que diz o verso 11 do capítulo 11. Assim Jefté foi com os líderes de Gileade, o povo fez chefe e comandante sobre todos. E aí diz o texto, e ele repetiu perante o Senhor em Mispá todas as palavras que tinha dito. Ele falou com Deus. Uma das melhores maneiras de curar a sua alma, mais eficiente maneira de tratar o seu coração ferido, chama-se oração. Eu sei que nós muitas vezes achamos possível lidar com a vida de muitas outras maneiras e tentamos fazer isso através de muitas outras coisas, e quero deixar bem claro que não tenho nada contra nenhuma atitude ou nenhum apoio que você busque para tratar a sua vida e o seu coração. Mas eu quero deixar muito claro que nenhum destes pode ser comparado àquilo que é o poder de Deus revelado na oração. Eu não tenho dúvida de que você pode ser sim orientado por um psicólogo, por um psiquiatra, por um analista, por um psicanalista. Eu não tenho dúvida disso. Eu não tenho dúvidas que você pode ter um conselheiro, alguém que possa lhe orientar e ajudar. Eu não duvido da possibilidade nem da capacidade de nenhum deles. Mas eu quero deixar muito claro, se todas estas coisas não estiverem debaixo daquilo que é intercessão, a oração, a busca confiante ao Senhor, eu não tenho dúvida de que todas estas coisas podem simplesmente seguir uma sequência de sofrimento, destruição e fracasso. Olha o que nos diz a palavra de Deus lá em Tiago capítulo 5, versos de 14 a 18. É um texto relativamente longo, mas é preciso que a gente leia o todo. E o texto vai dizer o seguinte: entre vocês há alguém que está doente, que ele mande chamar os presbíteros da igreja para que estes orem sobre ele e o unjam com óleo em nome do Senhor.
A oração feita com fé curará o doente, o Senhor o levantará. E se houver cometido pecados, ele será perdoado. Portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros para serem curados. E a palavra curados aí é uma palavra grega chamada sozo, que pode significar salvação, libertação e cura. Ela tem a dimensão da restauração da vida por completo, no sentido de corpo, alma e espírito. E ele continua: a oração de um justo é poderosa e eficaz. Elias era humano como nós. Ele orou fervorosamente para que não chovesse, e não choveu sobre a terra durante 3 anos e meio. Orou outra vez e os céus enviaram chuva, e a terra produziu os seus frutos. O que esse texto está dizendo e por que Elias entra nesta passagem? Tiago queria deixar de maneira muito clara, dizendo o seguinte: olha, não é aquilo o importante, o principal, a solução, não está em quem ora, mas está em quem ouve a oração. A solução não está na minha oração, nem na oração de Elias, na sua oração, nem na irmã da oração, do ciclo de oração, ou a irmã que se apega muito a Deus. A resposta não está neste que está orando, mas a resposta está no Senhor Todo-Poderoso, que fez o céu e a terra. Ele nos garante que ele tem poder sobre tudo e sobre todos, e não há nada que lhe seja impossível. Esta é a questão aqui. Deus está dizendo: olha, a oração, ela não é apenas o ato de quem ora, mas ela é a manifestação daquilo que é a resposta de um Deus que é poder, e não há outro que tenha poder, porque a Ele e só a Ele pertence o poder. Hoje pela manhã nós cantávamos um cântico, e tem uma expressão dele que me chamou a atenção: somente Ele pode fazer, só Ele tem poder, só Jesus tem poder. As pessoas hoje, a ciência diz que nas novas descobertas e pesquisas, fala sobre aquilo que é o poder da oração e o poder na fé no tratamento de doenças tidas como ainda não curáveis pelos médicos. E eles hoje têm estudos sérios, universidades extremamente respeitadas por grandes centros de pesquisa, falando daquilo que é o poder da oração e da fé. Eu fico só triste com uma coisa: porque ninguém me perguntou, que eu já dizia a resposta. Porque 10 anos de pesquisa, me perguntava, eu dizia na hora. Deus responde às orações. Ele é um Deus de poder. Meu irmão, eu quero dizer para você que jamais poderá se comparar aquilo que o homem pode fazer contra nós com aquilo que Deus pode fazer em nós. Toda rejeição, toda acusação, todo sofrimento que a vida possa ter lhe trazido, não há como se comparar com a restauração, a cura e a transformação que Deus pode realizar na sua vida. Quando você ora, você traz para você aquilo que é o impossível de Deus. Aquilo que você não conseguiu tratar no seu coração, na sua vida, aquilo que você não conseguiu evitar, Deus pode curar o seu coração. Olha, dificilmente a gente vai conseguir curar aquilo que as pessoas nos disseram por vontade própria. Eu quero dizer a você que muitas vezes você nem sabe disso. Hoje pela manhã eu falava sobre uma criança e uma mãe, que a criança sentiu depois que nasceu, começou a ter problemas de saúde, e isso tudo foi, segundo o médico, orientado por ela, um pediatra, dizendo: olha, o problema dela é que você não queria ela, ela veio sem que você desejasse, e isso tem impedido ela de viver uma vida saudável. Tem coisas que as pessoas nos fizeram que a gente nem mesmo sabe.
Eu vivi no orfanato durante muitos anos, ou como neto daquele que foi o fundador, ou depois como pastor por 3 anos e meio. E uma das coisas que eu percebi é que muitos daqueles órfãos que não tinham ninguém que eles conheciam na vida, não tinham nenhum tipo de família, eles não sabiam quem havia rejeitado eles. Eles não tinham a menor ideia, não sabiam quem tinham sido seus pais, não sabiam quem era a sua família, eles não sabiam. Mas eu tenho visto e tenho acompanhado muitos deles hoje, passados mais de 25 anos, eles descobriram alguém que pôde curar a sua vida, mesmo sem saber quem havia ferido eles. Eles descobriram um Deus que cura a nossa alma. Em segundo lugar, eu aprendo com Jefté nesse texto que a gente precisa crer no Deus que transforma mal em bem. Eu sei que a gente tem uma certa dificuldade de entender isso. Hoje de manhã eu falava do meu pai, tinha uma expressão dele que eu não conseguia entender. Durante muitos anos eu não tive condições de entender. Depois eu consegui. Ele dizia: não, sofrimento não. Eu dizia: como assim? Todo mundo sofre. E aí ele dizia: sofrimento não. Eu digo: não, não estou entendendo. Todo mundo sofre, como assim você dizer que não sofre? Não, se tem sofrimento, dizia ele, é bênção que está encoberta e ainda não foi revelada. É ensinamento encoberto, sofrimento não. E meu pai sofreu muito. Meu pai passou por 2 transplantes, um de fígado e um de rim. Meu pai casou com uma esposa que tinha hanseníase e tinha alergia ao remédio que curava, a minha mãe. Passou grande parte dos 21 aos 28 anos, 29 anos, cuidando dela. Muitas vezes 4, 5 meses de internação. Perdeu a esposa, ficou viúvo com 29 anos de idade. E ele dizia: sofrimento não. Sofrimento é bênção disfarçada. Em algum momento isso vai se transformar em bênção. Irmãos, no verso 3 do capítulo 11, vai dizer então que Jefté fugiu dos seus irmãos e se estabeleceu em Tob. Ali um bando de vadios uniu-se a ele e o seguia. Tob era um lugar deserto, era um principado de origem aramaica que ficava ao leste do Jordão. E além de ser um lugar deserto e ter uma realidade quase como um estado sem lei, todas as pessoas que tinham cometido algum crime ou que tinham algum problema no lugar de onde viviam, se dirigiam para aquele lugar. Ou seja, se você quisesse ter o pior tipo de companhia, fosse para Tob. Se você quisesse montar as piores amizades, o lugar era Tob. Se havia um lugar onde não se produzia, onde não se conseguia conquistar nada, esse lugar era Tob. Ali nada se produzia. E ele foi cercado por isso. Passou grande parte da sua vida vivendo esta realidade. Ou seja, ele estava fadado a ser um verdadeiro e um terrível bandido. A história já estava determinada, não tinha outra forma de entender a vida daquele homem. Ele haveria de ser, certamente, alguém que traria grande sofrimento a muitas pessoas, e ele jamais seria capaz de fazer o bem a quem quer que fosse. E diante disso, a gente talvez comece a achar que a nossa vida ou a vida de muitos que nós conhecemos já está traçada, o destino já está certo. Olha, uma pessoa que teve uma vida dessa não vai ter como viver uma vida melhor. Esses dias eu estava vivendo
revendo um desses meninos do orfanato que mora na Suíça hoje, e ele mostrando foto da família, mandando foto da família e dos filhos e da vida dele, e tinha tudo para dar errado. Era para ser uma pessoa extremamente infeliz, mal sucedida, mas Deus transforma o mal em bem. Deus tem esse poder. Deus chegou para a vida de Jefté e fez que ele deixasse de ser um bandido e se tornasse um herói. Ele deixou de ser um bandoleiro e se tornou juiz de Israel. Ele se tornou alguém tão importante que lá em Hebreus, no capítulo 11, no verso 32, quando fala daqueles que são os heróis da fé do Antigo Testamento, consta o nome de Jefté ali como um exemplo de fé. A vida parece que já estava completamente definida, mas ele quebrou as algemas da rejeição e descobriu o seu verdadeiro valor. Nosso Deus é aquele que joga por terra todas as previsões, os prognósticos, os diagnósticos, expectativas e profecias humanas contra a nossa vida. Deus destrói todas elas, porque Deus é o Deus que tem poder de transformar o mal em bem. Não importa aquilo que disseram a seu respeito ou aquilo que fizeram da sua vida. O que importa é se você vai colocar ou não a sua vida nas mãos de Deus. Porque se você o fizer, Deus transformará o mal em bem. Eu quero dizer para você que ele já fez isso inúmeras vezes. A Bíblia é um relato de pessoas que tinham prognósticos, que tinham diagnósticos, que tinham previsões as mais terríveis. E Deus mudou a história destas pessoas. Você pode imaginar, por exemplo, Abraão, como alguém que era estéril, casado com uma mulher estéril, aos 75 anos de idade, foi chamado por Deus para criar uma nova nação. Era completamente contrário a tudo que se pode pensar. E Deus fez dele a maior nação da terra até esses dias. A única nação da antiguidade que ainda mantém a sua língua, que ainda mantém a sua religião, chama-se a nação dos judeus ou os israelitas. É a única nação no mundo, passados 6 mil anos, que ainda tem a língua falada, escrita, ainda tem ensinos, mantém a mesma religião, o mesmo livro de fé, e continua a contar a mesma história. Tinha tudo para dar errado, mas Deus entrou na história, e quando Deus entra, sempre vai dar certo. Veja a vida de José, rejeitado pelos irmãos, vendido como escravo para o Egito. Passaram-se quase 15 anos, segundo alguns 12, 15 anos, entre escravo na casa de Potifar e prisioneiro no palácio de Faraó. Quem poderia imaginar que aquele homem seria aquele que haveria de trazer, tanto aos egípcios quanto ao seu povo, a possibilidade de vencer aquele momento? Porque ele foi rejeitado pelos homens, como foi Jefté, mas ele foi escolhido por Deus. Nós muitas vezes seremos rejeitados pelas pessoas, mas o que importa de fato é que não percamos de vista jamais que fomos escolhidos pelo Senhor. Olha, tem um texto de José, lá no capítulo 50, versos 19 e 20, concluindo o livro do Gênesis, Gênesis 50, versos 19 e 20. E o texto vai dizer o seguinte: José, porém, lhes disse: não tenham medo, estaria eu no lugar de Deus? Ou seja, Deus estava ali. Vocês planejaram mal contra mim, mas Deus o tornou em bem, para que hoje fosse preservada a vida de muitos. Deus transforma o mal em bem. Eu quero dizer para você que isso acontece com casamentos,
Isso acontece com famílias, isso acontece com filhos, isso acontece com vida profissional, isso acontece com vida espiritual, isso acontece com quem está vivendo distante de Deus. Aonde Deus entra, Deus transforma o mal em bem. Por fim, é preciso que a gente viva a experiência da graça de Deus. Jefté, ele usa no verso 9 uma expressão que numa outra versão chamada Pejachian, a gente vai encontrar uma expressão que é muito interessante. Jefté respondeu: se vocês me levarem de volta para combater os amonitas e o Senhor os entregar a mim. Há uma outra versão, a Pejachian, que diz: e o Senhor me concederá a graça de vencê-los, serei o chefe de vocês. Se ele me der graça. Sabe uma coisa que é fundamental para a gente vencer a rejeição? É termos consciência da graça de Deus na nossa vida. É percebermos que se não fosse pela graça de Deus, nada, absolutamente nada haveria de acontecer. Olha o que diz Hebreus 12:15. Cuide que ninguém se exclua da graça de Deus. Que nenhuma raiz de amargura brote e cause perturbação, contaminando muitos. Um raciocínio rápido, raso. Aonde não tem graça, o que é que tem? Desgraça. Não é isso? Não é simples, raso, fácil. Aonde não tem graça, o que existe é desgraça. O que muitas vezes tem acontecido é que pessoas têm vivido vidas que são uma verdadeira desgraça, porque elas não conheceram a imensidão da graça de Deus, a grandiosidade da graça do Senhor. Olha, eu quero dizer que muitas vezes as pessoas se espantam com a possibilidade da graça de Deus e daquilo que ela faz. Recentemente eu vi uma mulher que estava fazendo um programa de entrevista e dizia para uma outra: como assim Deus perdoa? Porque aquela que ela estava falando tinha cometido um assassinato cruel. E a outra dizia: como assim Deus perdoa? É graça. Favor divino e merecido. É graça. É algo tão sublime que não dá para explicar. O apóstolo Paulo, no capítulo 5 do livro de Romanos, ele vai dizer o seguinte. No final desse verso, ele vai dizer o seguite: mas onde aumentou o pecado, onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Ou seja, a capacidade do homem de produzir mal, de fazer coisas ruins, é insignificante diante da grandiosidade da graça de Deus. Eu costumo comparar isso a como jogar uma pedra na Baía da Guanabara. Se você chegasse lá naquela parte mais alta da ponte, pegasse uma pedra e jogasse ali. Essa pedra pequenininha, esse seixo, pode ser comparada à sua vida e os seus pecados. E a graça de Deus, a imensidão da Baía da Guanabara. É assim que a gente poderia compreender. Mas com uma pequena diferença. Nós sabemos aonde a Baía da Guanabara termina, mas ninguém pode dizer aonde termina a graça de Deus. Ela é infinita. Por isso, o que destrói a sua vida não é o pecado, é a sua incapacidade de reconhecer a salvação de Deus, o perdão de Deus para a sua vida, e a Ele se entregar.
O que está destruindo a sua vida não é a sua desobediência. O que está destruindo a sua vida é porque você não está buscando aquele que é o Deus gracioso, o Deus de toda graça, que pode trazer o perdão, a transformação, a cura e a libertação. O problema não é aquilo que as pessoas lhe fizeram. O problema é aquilo que você está fazendo da sua vida. Você está retribuindo o mal com o mal. Você está curtindo a dor do sofrimento causado por outros a você. Você está tentando subjugar aquilo que é o sentimento de rejeição com compras ou com alguma coisa. Esses dias eu ouvi um coach empresarial, um coach financeiro, que ele dizia: para toda dívida financeira existe uma dívida emocional. Para todo mundo que está buscando dinheiro para suprir um buraco que existe na alma, é uma dívida emocional. E aí, queridos, eu quero deixar para você: não tente controlar a sua rejeição. Não tente dar à sua vida contornos que possam abafar a dor do que fizeram a você. Deus não quer que você negue a sua dor. Jefté, como falamos hoje pela manhã, ele declarou a sua dor. Vocês me expulsaram daqui, me odiaram. Ele não escondeu a dor que ele sentia. E você não pode tratar ou curar aquilo que você não reconhece que tem. Por isso, hoje, a minha palavra a você é a seguinte: receba da graça de Deus sobre a sua vida. Creia que ela é para você. E que esta graça, ela pode transformar a sua vida. Acredite que Deus pode transformar toda a situação que você chama de má, terrível, desastrosa, em bem. E creia que Ele tem poder para tal. Basta que você faça uma coisa. Diga: Senhor, aqui está a minha dor. Aqui está a minha vida. Aqui está a minha angústia. Aqui estão os meus medos. Aquilo que Jefté fez lá em Mispá era dizer: olha, antes de receber qualquer coisa de Deus, antes de vencer os amonitas, antes de ser de fato reconhecido, ele disse: Senhor, aqui está a minha vida. Eu quero dizer para você hoje que Deus, Ele pode trazer ao seu coração a cura para toda e qualquer ferida que a vida tenha lhe causado. Independente daquilo que a vida lhe fez, ou daquilo que você fez da sua vida, a graça de Deus é infinitamente maior. Você pode sair hoje daqui dizendo: eu fui alcançado pela graça do Senhor. Eu fui alcançado pela cura de Deus. Eu fui sim transformado por um Deus de poder. Eu encontrei aquele que é a resposta para todas as coisas na minha vida. E pode receber de Deus a completa e total restauração para a sua alma. Amém? Eu quero orar com você nesse momento. Quero convidar você a baixar a sua fronte nesse instante, fechar os seus olhos e juntos irmos à presença do Senhor. Deus bendito e amado, gratos te somos, ó Pai, pela oportunidade que o Senhor nos concede de estarmos de volta a este lugar e percebermos mais uma vez que nós não temos como evitar as dores do mundo. Nós não temos como evitar, ó Deus, aquilo que são as ações das pessoas contra nós. Mas o Senhor tem poder de transformar todas as nossas dores em bem. Ó Deus, que hoje seja dia da cura do Senhor. Para aqueles que chegaram aqui feridos, machucados, desanimados,
já desistindo de tudo e de todos, abrindo mão de seguir com a vida. Ó Deus, no nome de Jesus, eu quero te suplicar, Senhor, nesta hora, que o Senhor venha agir poderosamente em cada vida, em cada coração, em cada alma que chegou aqui, cheia de marcas, de dores que a vida lhe impôs. Mas que eles saiam daqui lavados, transformados, purificados, libertos pelo Deus de todo poder e glória, Jesus Cristo. Ó Deus, que ninguém que entrou neste lugar carente, Senhor, da Tua palavra, desejoso de receber do Senhor a bênção, saia daqui do mesmo modo. Mas que ele seja tocado pelo Teu Santo Espírito. Deus, que a Tua palavra, que é a espada de dois gumes, vá ao mais profundo do ser de cada um destes. A divisão de alma e espírito, juntas e medulas. Que ali, Senhor, essa palavra venha realizar, sim, aquilo para o qual ela foi enviada. Ó Deus, faz isso para a glória do nome de Jesus. Pois é neste nome, Pai, que é sobre todo nome que nós oramos, clamamos e suplicamos a Ti estas bênçãos. Amém. Eu quero, nesse instante, orar por você. Eu queria convidar você que crer num Deus que tem poder de tratar, de cuidar, de curar, de transformar a sua vida. Se você crer nisso e quer que a gente esteja orando por você nesse instante, eu queria te convidar a sair do seu lugar e vir aqui à frente. Nós queremos fazer algo que é bíblico, chamado de imposição de mãos. A gente quer orar por você. Queremos impor as mãos sobre você. Aquilo que a gente acabou de ler lá no capítulo 5 da carta de Tiago, esse é o desejo do nosso coração. Como eu disse na mensagem, não é quem ora, mas é quem responde. O nosso papel aqui vai ser orar por você. Mas o que vai importar de fato é o papel de Deus nessa equação, a resposta dele sobre a sua vida. Você precisa da cura de Deus, da restauração de Deus, da libertação de Deus. Eu quero orar por você nessa hora. Eu queria chamar o irmão Douglas aqui à frente, queria chamar o pastor Murilo, para que esteja aqui à frente, e eu quero te convidar, enquanto nós estivermos louvando ao Senhor, eu quero te convidar a sair do seu lugar, para que você venha até aqui à frente. Nós queremos orar por você nesse instante, orar pela sua vida, colocar a sua vida diante do Senhor.